Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Então, conforme o professor Jason apresentou no primeiro vídeo, nesta temporada estamos vendo como surgem os medicamentos. Mas vocês já pararam para pensar em como eram tratadas as doenças antes de existirem os medicamentos? Ou como foram inventados os primeiros medicamentos? Esses e outros aspectos históricos serão comentados no vídeo de hoje. Eu me chamo Nathalie Granzotto, sou farmacêutica, mestre em farmacologia e atualmente eu desenvolvo meu projeto de doutorado nesta área também na Universidade Federal de Santa Catarina. Para começar nossa conversa, vamos falar um pouquinho de como as doenças eram tratadas antes de existirem os medicamentos. Eu coloquei essa linha do tempo aqui embaixo para a gente se localizar melhor e ela começa 5 mil anos atrás e se desenrola até o momento atual. Bem, muito antigamente não se entendia como o corpo humano funcionava e nem como as doenças se desenvolviam. Naquela época acreditava-se que era algo sobrenatural, uma influência de maus espíritos ou possessões demoníacas, e assim as doenças eram tratadas com rituais, com rezas, para espantar esses maus agouros. O primeiro relato do uso de plantas para tratar doenças humanas, vem lá de 5 mil anos atrás, na região da China, onde viveu um imperador chamado de Shenlong. Então, esse imperador, que ficou conhecido também como Divino Agricultor, começou a tratar as pessoas com preparos a partir de cascas de árvore ou folhas das árvores e outras ervas. Então, esse é um dos primeiros relatos sobre o uso de plantas medicinais para tratar doenças humanas. Um pouquinho mais para frente, já no, na época do Egito Antigo, eles também utilizavam preparações a partir de plantas para tratar sinais e sintomas que as pessoas apresentavam naquela época. Então, esse aqui é o papiro de Smith. Ele está datado de 1.700 anos antes de Cristo. E ele é um dos quatro papiros desta época que trazem as noções de medicina e de tratamento que eles tinham. Aqui também tem uma pintura de uma tumba egípcia mostrando que eles também faziam rituais com danças ritualísticas, conforme está demonstrado aqui, muitas vezes em conjunto com as preparações a partir de plantas. O papiro de Smith, ele se diferencia um pouquinho dos outros dessa mesma época, porque ele traz uma visão um pouquinho mais científica do uso das plantas para tratar as doenças. Ele tentava desmistificar um pouco o uso. Claro, era uma visão de uma científica, mas uma ciência bastante rudimentar, mas ele trazia indicações um pouco menos sobrenaturais, vamos dizer assim. Já nos séculos 2 e 3 depois de Cristo, notem que a gente está dando saltos ao longo da nossa linha do tempo de alguns séculos, mas para não estender muita conversa, a gente separou apenas alguns pontos que são interessantes para comentar. E nesta época, na região da Turquia, viveu Galeno, que ficou conhecido como o pai da farmácia. Galeno categorizou e classificou várias plantas quanto a seus efeitos, e os estudos do Galeno serviram de base para a área da medicina, da saúde, da farmácia, claro, durante vários e vários séculos, mesmo depois da morte de Galeno. O Galeno foi pioneiro no tratamento das doenças por meio de compostos que se opunham aos sinais e sintomas. Ou seja, quando ele tinha um paciente que tinha febre, a febre é uma elevação da temperatura corporal. Então, ele indicava para essa pessoa um elixir ou uma tintura a partir de uma planta que tinha a capacidade de baixar a temperatura do corpo, certo? Tá, mas até aqui as doenças estavam sendo tratadas com plantas e preparos, chazinhos, elixires, as tinturas, conforme o Galeno indicava. Como é que a planta foi parar dentro do laboratório, né? Como é que ela se transformou no medicamento que a gente encontra hoje na farmácia?
Então, veja que a gente já deu mais um salto. Bom, desde lá da época do Xenon, se sabia que o salgueiro tinha propriedades terapêuticas. Então, que as folhas do salgueiro tinham a capacidade de baixar febre, de aliviar dores e desconfortos. Mas o que na folha do salgueiro, que tinha essas propriedades terapêuticas, só ficou conhecido bem mais tarde? Então, no século XVIII e XIX, os pesquisadores estavam estudando as folhas do salgueiro e conseguiram identificar e isolar alguns compostos químicos, como a salicilina e o ácido salicílico. Mas esses compostos, apesar de ter as propriedades terapêuticas, eles eram muito instáveis ou tinham efeitos adversos muito importantes. Por exemplo, o ácido salicílico, ele conseguia baixar a dor e a febre, mas ele machucava muito a mucosa do estômago. E o paciente podia tomar e melhorar ali na hora da dor ou do desconforto, mas conforme passava o tratamento, ele poderia desenvolver uma úlcera e ficar ainda pior do que o quadro inicial que ele tinha. Então, tentando melhorar a molécula do ácido salicílico, um pesquisador chamado Hoffmann, lá na Alemanha, nos laboratórios da Bayer, desenvolveu o ácido acetil salicílico. Então, ele modificou um pouquinho a estrutura do ácido salicílico e chegou nessa formulação. Primeira vez que ele sintetizou o ácido acetil salicílico foi em 1897. Em 1899, a Bayer colocou o medicamento à base do ácido acetil salicílico no mercado e patenteou, dando nome para ele de aspirina. Essa aspirina que a gente encontra na farmácia até hoje para as dores de cabeça. E a aspirina foi considerada inovadora não só por ser o primeiro ou um dos primeiros medicamentos a ir para o mercado, mas por ser o primeiro com comprimidos de dosagem padronizada. O que que isso quer dizer? Até aqui, as substâncias terapêuticas, as soluções, os pozinhos, eles eram de difícil dosagem. Então, às vezes, o paciente ingeria uma quantidade insuficiente e não tinha os efeitos desejados, né, os efeitos terapêuticos desejados, ou ele ingeria uma quantidade superior ao necessário e poderia ter muitos efeitos adversos. Então, a aspirina também tem os seus efeitos adversos. O uso dela de longo prazo também machuca a mucosa do estômago, mas o ácido acetil salicílico é muito superior ao ácido salicílico, tendo muito, muito menos efeitos adversos do que o primeiro, né? E só para a gente contextualizar, então, nessa mesma época, conforme vocês viram na primeira temporada, o professor André e o professor Agnaldo comentaram com vocês, foram descritos os primeiros vírus causando doenças humanas, né? Eles foram descritos um pouco antes, mas os primeiros que causavam doenças humanas foram descritos aqui no finalzinho do século XIX, início do século XX. Avançando um pouquinho na nossa linha do tempo, vejam que já estamos bem pertinho do momento atual, cerca de 100 anos atrás, aconteceu a descoberta dos antibióticos. E isso foi bastante revolucionário na época, porque milhares de pessoas morreram até ali por infecções causadas por micro-organismos. Se vocês lembrarem lá da primeira temporada, o professor André comentou que no início do século XX teve a epidemia de gripe espanhola. E muitas vezes a gripe matou milhares de pessoas, mas muitas vezes ela não matava a pessoa, mas deixava ela debilitada. E essa pessoa contraía uma infecção por bactéria, uma pneumonia, que também levava ela a óbito. Então, nessa época, existia uma grande busca por meios de inibir o crescimento dos micro-organismos, de curar essas infecções causadas por micro-organismos. E no início do século XX, lá no Reino Unido, esse pesquisador chamado Alexander Fleming estava estudando as bactérias em seu laboratório, então ele cultivava as bactérias nessas placas de Petri, que são esses pratinhos que a gente usa para cultivo até hoje no laboratório, e ele estava procurando compostos capazes de matar as bactérias. Fleming deixou uma pilha dessas culturas de bactéria dele
na pia para o seu ajudante limpar e, por algum motivo, o ajudante dele não limpou. Alguns dias depois, quando o Fleming foi ver, nas culturas dele tinha crescido fungo. E onde os fungos cresciam, as bactérias não cresciam. Fleming começou a se perguntar o que será que os fungos estão secretando, que eles estão produzindo, que é capaz de matar as bactérias, de inibir o crescimento das bactérias. Em 1928, ele isolou a penicilina, chamada assim porque o gênero de fungos que crescia nas bactérias, nas culturas do Fleming, era do gênero penicílio. Então, a penicilina deu início à era chamada de Era das Balas Mágicas, porque elas atingiam somente o inimigo, ou seja, elas matavam as bactérias e o hospedeiro, o paciente, conseguia se recuperar. Isso foi bastante revolucionário na época, porque mesmo pessoas com ferimentos leves, às vezes, tinham infecções importantes e morriam dentro de poucos dias. E alguns anos mais tarde, quando estourou a Segunda Guerra, a penicilina foi produzida em massa e levada para todas as regiões em conflito, praticamente, porque muitas vezes não se tinha uma estrutura hospitalar ou de enfermaria adequada, mas a penicilina era facilmente administrada. Então, a penicilina, conforme o Fleming isolou, ela era um pouco instável, então era difícil fazer um medicamento a partir da penicilina. Dois outros pesquisadores, chamados de Florey e Chain, eles melhoraram, eles produziram a penicilina G, que é a penicilina injetável, e melhoraram os processos de produção, possibilitando a produção em massa da penicilina. E acredita-se que a penicilina, não só na Segunda Guerra Mundial, mas a partir dali, salvou milhares e milhares de pessoas, que foram salvas de uma morte praticamente certa, já que antes dela não existia nenhum tratamento adequado para infecções por micro-organismos. Como reconhecimento, o Fleming, o Chain e o Florey dividiram um prêmio Nobel em 1945, que reconheceu então a contribuição dos estudos deles três para a melhora da saúde humana, né? Para ganho de milhares de vidas que foram salvas de infecções. Bem, esse é o ponto de parada hoje da nossa conversa, e mais para frente a gente vai ver como os medicamentos são desenvolvidos atualmente. No próximo episódio dessa série, a gente vai ver algumas definições e conceitos importantes para entender o processo de desenvolvimento e de regulamentação dos medicamentos. Certo? Até a próxima.